doido. Credo. Olha isso, mãe. Os passarinhos não conseguem nem voar. É, olha lá formando redemoinho lá no fundo. Ai, que frio. Mãe, eu vou pular lá no céu. Não, a mamãe não deixa. Nossa. Foi isso? Que barulho foi esse? Ai, cachorro. Ai, tá voando no meu olho. É, então. Vem aqui, mãe. Olha na rua. Meu Deus. A sacolinha voando até... Mãe. Nossa, olha o ronco do vento. Que horror, gente. Olha. Ai, cachorro. Misericórdia.